Virou o barco ali mesmo. E aí, Edu, como é que tá aí a pilotagem? Tá na pilotagem aí? E aí, Parou de entrar água ali, ó. Já tá bom, Dodo. Eu acho que já tá bom, Dodo. E aí, cara? Tá gostando? E aí, Edu, dá uma olhadinha aí.